somos uma empresa que há mais de 13 anos investimos em tecnologia e capacitação para levar o supply chain da sua empresa a um outro nível. Bem-vindos à Level Group. A Level nasceu de um sonho de resolver os problemas da cadeia de abastecimento. Nosso propósito maior é difundir os preceitos do Fair Trade e gerar resultados sustentáveis para vocês. Nosso time de soluções e tecnologia é altamente especializado na transformação digital dos processos de supply chain. Você prioriza o seu negócio e nós cuidamos da gestão dos seus serviços, garantindo a continuidade e a eficiência das suas operações. Nossos profissionais são especializados e continuamente capacitados para garantir a melhor compra e o compliance da sua organização. Então, se você pensa em supply chain, a Level sempre terá uma solução para atender. Somos o One Stop Shop. Parece mais um dia normal nos escritórios Regos, mas não é. Eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina aqui no escritório para vocês. Então vem comigo, vocês vão conhecer um pouco mais. Vocês vão conhecer um pouco da minha rotina aqui dentro, como são as minhas manhãs no escritório. E depois eu vou mostrar um pouquinho de como a nossa ONG trabalha e como a gente está instalado aqui nos escritórios Regos. Vamos tomar um café comigo. Café pronto. E a minha máquina, minha, porque faz todos os meus textos. E a Jaqueline encaderna pra mim. Agora tem tudo. Vamos lá no escritório. Tcharam. Aqui então é a minha sala, onde eu acompanho todos os projetos, tudo que tá acontecendo. Olha a pilha de texto. Olha quanto texto eu gravo, gente. Que é a nossa sala de reunião. Aqui é um escritório que a gente trabalha juntos e tem o administrativo da ONG. E várias coisas acontecem aqui também. Fiquem ligados, porque em breve a gente vai mostrar um pouco dos projetos e como a REV também está muito ligada a esses projetos que a gente tem feito. Não percam que vem muitas novidades por aí. Beijo! Fala, pessoal! Sejam muito bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo do Intalks CEO. Sou o Thiago Alves, CEO da Regos e do Spaces no Brasil, fundador aqui do Intalks. E hoje temos um convidado especial para falar da retomada no mercado financeiro e também com foco no real estate imobiliário, queridíssimo xará, Thiago Reis, ele que é CEO da Suno Research. Thiagão, seja muito bem-vindo ao Intalks. Tudo bom, xará, Thiago, tudo bem? Tudo bem, seja bem-vindo a esse bate-papo aqui. Tenho certeza que você que está do lado aí vai gostar bastante. Thiagão, que é um super influenciador do mercado financeiro, depois eu vou mostrar aqui um pouco dos perfis dele. Eu já sigo, tenho certeza que boa parte de vocês já seguem aqui o Thiago. O tema de hoje, que tem tudo a ver, afinal de contas, né? Mercado financeiro aí passando por várias mudanças, vários índices que têm influenciado a vida de cada um de nós e você aqui no Intalks pode acompanhar, né? Lembrando a todos que estamos ao vivo em dois canais, no LinkedIn e no YouTube, você pode acompanhar na plataforma de melhor conveniência para você e também ao vivo em todas as TVs aí das unidades da Regos e do Spaces no Brasil. E eu pedi para todo mundo que estiver na audiência, comente de onde está assistindo, a cidade, o bairro, o estado, né? Está de casa, está do escritório, está de férias, está na praia. Comenta aí para a gente conhecer um pouquinho mais de vocês. Participe mandando suas perguntas aqui nos comentários. Aí vem aquela dica de ouro. Vamos usar o máximo da ferramenta. Quem estiver no LinkedIn, ao mandar uma pergunta, usa o arroba. Me marca o Thiagão também, para a gente poder acompanhar todas as perguntas aqui, tá? Pessoal que está no YouTube, não precisa, copia e cola a tua pergunta aí. E lembrando, nosso compromisso de acessibilidade, todas as lives do Intalks, 100%, são traduzidas para Libras, a língua brasileira de sinais, e também colocadas as legendas em português, mas só lá no YouTube, tá, pessoal? Então, se você conhece alguém que precisa de acessibilidade no mundo de negócios, joga ele lá para o YouTube, né? E quem não segue, segue ainda o Intalks aí, são mais de 250 entrevistas com grandes presidentes de empresa, figuras do mercado, nomes aí importantes do mercado B2B, para trazer muito conteúdo para vocês de maneira aberta, né, transparente e semanal aqui no LinkedIn. Muito obrigado, então, pela presença. Deixa eu apresentar aqui para vocês o Thiago Reis, né? Ele que é CEO da Suno Research, sócio fundador, né, da Suno, mais de 15 anos de experiência no mercado financeiro, né, sendo sócio fundador também da Sete Investimentos lá atrás, formado em administração de empresas pela Fundação Getúlio Vargas, né, de São Paulo, já foi analista de investimentos, ele que já tirou um ano sabático, né, e depois resolveu abrir uma empresa, que é a Suno, baseada no modelo americano. Então, vou pedir para o nosso convidado de hoje, boas-vindas mais uma vez, Thiagão, ao Intalks. Queria pedir, abrindo para você aí, considerações iniciais para a nossa audiência,
Que momento estamos hoje na retomada do mercado financeiro? E a gente começa a partir daí. Bom, eu acho que o mercado financeiro foi o primeiro a cair e o primeiro a retomar, né? Isso é natural. O mercado financeiro, ele não espera as coisas acontecerem, ele se antecipa. Já tinha tido, sei lá, uns... Todo o circuit breaker já tinha acontecido e ainda não tinha morrido a primeira pessoa oficialmente de Covid no Brasil. Ou seja, o mercado se antecipa. O mercado se antecipou também na retomada, né? Já ano passado, a Bolsa retomou bastante. Muitos IPOs, né? Muitas empresas novas na Bolsa, não só de ações, como também fundos imobiliários. A queda do CDI fez com que várias pessoas buscassem alternativas de investimento que fugissem daquela renda fixa tradicional. Agora, o mundo todo tem sofrido um pouco com inflação, os juros no Brasil já começaram a subir, eu acho que a gente está numa fase de ajustes, né? Acho que a gente foi do inferno para o céu, e agora estamos indo para um ritmo mais moderado, como deveriam ser as coisas, né? As autoridades monetárias do mundo, elas, quando congelou o sistema financeiro, vamos dizer assim, no começo do ano passado, né, no começo da pandemia, o pessoal ligou o ar-condicionado no máximo ali, ligou as fornalhas e, de certa forma, vivemos um aquecimento de todo tipo de demanda, tanto de produto financeiro como agora cada vez mais demandas na economia real também. E agora a gente está sofrendo um pouco de inflação, acho que os juros no mundo, principalmente no Brasil, vão aumentar um pouquinho para a situação, vamos dizer assim, se normalizar. Legal. Tiagão, você tem sentido algum mercado que está retomando antes, algum setor do mercado que está melhor que o outro, assim, na análise de vocês em geral? Teve alguns setores que sequer sofreram, né? Quase tudo ligado à internet sofreu muito pouco, né? E-commerce, isso aí praticamente não sofreu, pelo contrário. Em alguns momentos foi até acelerado durante os piores momentos da pandemia. Tiveram outros setores, por outro lado, que sofreram muito, né? Então, dos que sofreram muito, o que retomou primeiro, eu acho que foi o da construção civil, né? Porque, de certa forma, naqueles piores dias de março do ano passado, as vendas desabaram. E lá por julho, com queda dos juros, o financiamento começou a ser retomado, a atividade da construção civil residencial se intensificou muito forte, né? Acho que esse foi o setor, assim, dos que sofreram, o que mais recuperou antes. Legal. E, Tiagão, trazendo a gente de volta aqui, já começamos a receber perguntas da audiência, eu vou começar a interagir com algumas aqui, lembrando a todos que estão plugados aí, gente, mandem sua pergunta, né? Não esqueça, quem está no LinkedIn, de colocar o arroba, me marcar e marcar o Tiagão aqui, né? A gente não está ao vivo no Insta, antes que o pessoal está perguntando aqui. Estamos ao vivo no Insta? Não, não estamos ao vivo no Insta, é LinkedIn e YouTube, pessoal. Setor imobiliário, Tiagão, atraiu muita gente, seja fundos imobiliários, uhum. Eu acho que até esse movimento do residencial que você comentou agora há pouco, e a gente viu o nascimento de muitos fundos imobiliários durante esse período e consolidação, né? E eu que te sigo há bastante tempo, desde aquele nosso bate-papo lá no Guarujá, aliás, um abraço para o André Caruso, que faz tempo que a gente não fala, hein, Andrezão. Você sempre falou assim, cara, é melhor o fundo imobiliário, além de ser um bom investimento, ele também tem essa vantagem dos dividendos, né, de receber aluguel. Continua sendo um bom investimento mesmo na pandemia? Ah, eu acredito que sim. Primeiro que assim, vamos lá. O fundo imobiliário, ela é uma casca dependendo dos ativos que tem dentro, né? Então, é que nem você falar, ação de empresa, tem ação boa, tem ação ruim, tem ação da OGX, tem ação da Apple, né? Então, acho que a gente tem que analisar sempre especificidades, né? Acho que você tem que analisar o segmento e o gestor. E se você for ver, e você certamente sabe muito melhor que eu, Thiago, os custos de construção explodiram, né, nos últimos 2 anos, provavelmente o INCC aí subindo algo entre 25% e 30% desde o início da pandemia. Isso seria quase que o valor de reposição dos ativos, e os fundos imobiliários caíram desde então, né? Caíram 30%, 20%, 30%. Então você tem um gap muito grande entre o valor de reposição e o preço dos imóveis na Bolsa. Eu acredito que, por conta disso, é uma boa oportunidade, né? Se você for estudar os bons investidores de real estate pelo mundo, né? Eles falam que a métrica que eles mais olham, né? O Sam Zell fala isso, que é um dos principais investidores de real estate
que existiu, ele fala que a métrica que ele mais usa, olha, é o valor de reposição e compara com o preço, né? O valor de reposição seria quanto custa para repor aquele imóvel, para replicar aquele imóvel, quanto custa o terreno, o aço, o cimento, o vidro, a mão de obra e tal, quanto custaria para replicar. E o custo, isso refletido um pouco no INCC, cresceu bastante desde o início da pandemia, né? Os materiais explodiram de preço, e os preços em bolsa dos fundos imobiliários caíram. Então, me parece que, na média, é uma boa oportunidade, sim, ajustada a risco. Lembrando que os fundos não têm dívida, então o risco de você ter perda do principal é muito pequeno, né? Então, eu acho que é uma boa oportunidade ajustada a risco comprar fundos imobiliários. Obviamente que tem especificidades, né? A gente pode falar do que é um bom gestor. Os segmentos também vivem momentos diferentes, por exemplo, logística. Eu acho que está... agora caiu, está um pouco interessante, mas 2 meses atrás estava menos interessante. Eu gosto muito de shoppings, eu acho que os shoppings vão retomar, já tem vários shoppings que já estão vendendo mais do que vendiam em 2019, por incrível que pareça, e as cotações estão valendo muito menos do que valiam em 2019. Então, na média, eu estou gostando de shopping por conta desse preço, caiu muito e eu gosto. Mas isso aí a gente pode depois falar um pouquinho com maior profundidade setor a setor, mas na média eu compraria o IFIX ou qualquer coisa relacionada à média aí da indústria, eu compraria fundos imobiliários no momento, sim. Muito legal, Thiagão. Obrigado pela resposta. Vou aproveitar aqui, se você me permite, já vou interagir com mais perguntas da audiência aqui. Brasileiro não tem costume de investir fora do Brasil, né? Já é difícil levar CPF para a Bolsa Brasileira. Você acha que levar CPF com passaporte para fora tem sido também uma tendência? O brasileiro está olhando ativos fora do Brasil? Thiago, eu devo ter sido o primeiro aí a falar publicamente de investir fora e sempre com uma pegada muito de diversificação, né? A gente sabe que o nosso país tem crises, né? A gente sofre com as crises de fora e as de dentro, e geralmente quando tem uma crise acontece exatamente o que aconteceu ali nos piores momentos da pandemia, o dólar sobe e a bolsa cai, né? Então é importante que você tenha uma parte dos seus investimentos em dólar. E hoje nunca foi tão fácil investir em dólar, né? Às vezes você investe em reais em ativos denominados em dólar. Sei lá, você compra o ETF do SP500, o IVVB11. Ele é cotado em real, mas ele é atrelado ao dólar. Se o dólar sobe, geralmente ele sobe também, né? Só não vai subir se o SP500 estiver caindo muito mais lá fora. Então, eu acho que todo mundo deveria ter pelo menos 10% da carteira em dólar e talvez mais... dependendo do seu perfil, né? Eu, analisando o meu perfil como investidor, eu quero ter entre 40% e 45% em ativos denominados em dólar ao longo do tempo. Hoje estou na casa de 30%, eu gostaria de aumentar ao longo do tempo. E, Thiagão, você é o analista de investimentos mais acompanhado aí do Brasil, né? Para quem? Eu vou até compartilhar minha tela aqui, pessoal, que eu tenho aqui o perfil do Thiagão para vocês seguirem também aqui. Ó, vou jogar do Insta aqui. Olha só. Vou jogar a tela. Fica mais fácil eu jogar a tela. Aí, joguei a tela. Thiago Reis aqui no Instagram, arroba Thiago G Reis, né? Você conhece o perfil do Thiagão aqui, ele compartilha várias notícias todo dia. É muito legal seguir o Thiago. Quem tiver também no LinkedIn, pode seguir o Thiagão aqui no LinkedIn também, né? Procurando por Thiago. É Guitian, isso mesmo? Sobrenome? Thiago Guitian dos Reis. Guitian é o sobrenome do meu avô por parte de mãe. Sobrenome espanhol. Legal. Thiagão traz muito conteúdo legal e também o site da Suno Research aqui, tanto no LinkedIn como vocês podem conhecer a suno.com.br. Aí minha pergunta é muito específica aqui. Quando você desenhou a Suno lá atrás, né, em ser aí uma consultoria de investimentos, gestão, assets, né, gestora de ativos, uhum, etc. e tal, você se espelhou muito no modelo americano. No Brasil não tinha, né? E foi um sucesso, uhum, dado o sucesso que você tem na empresa, né? Hoje eu vejo muita empresa copiando esse modelo de vocês, uhum, né? Levando isso para o mercado e tudo mais. E a gente viu uma ascensão de influenciadores financeiros nos últimos anos. Talvez todo mundo que tem um story de uma racha aqui virou influenciador financeiro. E você combate muito fake news nesse mercado, né? Como é que você vê isso hoje em dia? Dá para melhorar um pouco mais a qualidade de informação financeira que a gente vê nas mídias sociais? Cara, vamos lá. Quando eu comecei a investir lá em 2003, a internet ela era incipiente, sequer existia YouTube, né? Então, a gente vivia num deserto de informação. Eu fui ouvir a voz do Warren Buffett em 2006, 3 anos depois, um cara que tinha um vídeo me emprestou um CD-ROM de uma entrevista que ele tinha
dado, acho que na Universidade da Flórida, alguma coisa assim. Então, tipo, a gente só tinha alguns poucos materiais dele na internet e era isso, assim, tinha que comprar alguns livros e mesmo assim também tinha poucos livros que chegavam no Brasil de qualidade, né? Então, a gente vivia num deserto de conhecimento. E eu diria que hoje a gente vive no extremo oposto, que é uma inundação de informação e enfim, de posts, publicações, etc. Tanto o deserto quanto uma inundação podem ser ruins, né? Então, eu acho que no deserto a dificuldade que existia é você conseguir alguma coisa, você conseguir informação. E hoje o desafio é filtrar, né? E assim, não vai vir, infelizmente, não vai vir do produtor de conteúdo a filtragem, vem das pessoas saberem quem seguir. E eu acho que assim, um bom indicador é você seguir quem tem algum certificado, algum resultado. Sempre se questione quem você está seguindo, porque tem todo tipo de informação ruim aí no meio. Usando bom português, assim, tem muito picareta também que surgiu. Então, se você não se defender, ninguém vai te defender. Então, acho que a melhor forma de você se defender é se perguntando quais os resultados que essa pessoa teve. E seguir somente os caras que tiveram bom resultado ao longo do tempo. Muito bom, ótimo. Tiagão, você também, particularmente ali, combate bastante as pirâmides financeiras, né? A Muito. gente vive num mundo hoje de fraude financeira. Acho que todo dia aí está na mídia algum tipo de fraude diferente. Você ajudou a desmontar várias pirâmides. Já tem uma pergunta da audiência nesse sentido: como identificar bons investimentos e evitar cair em golpe? Bom, vamos lá. Golpe é muito fácil de você evitar. Eu acredito que tem algumas coisas aqui que, se você fizer essa checklist, você evita quase todos eles, né? Essas pirâmides, que, como você falou, elas tiveram uma ascensão muito forte no Brasil e talvez até no mundo, né? Eu acho que a gente vive na era de ouro dos Ponzi schemes, né? Que são pirâmides. Bom, vamos lá. Cara, se a empresa não tem certificação da CVM, cara, fica fora. Geralmente o papinho desses caras que não estão cadastrados, registrados na CVM é: nós somos inovadores demais, eles não nos entendem, nós estamos contra os bancos, sei lá, os caras contam umas histórias assim, não caia nessa. Se não é regulado por CVM, cai fora. Segundo, prometeu retorno fácil, né? Pode jogar fora também. Prometeu mais de 2% ao mês, e daria até para baixar um pouco essa régua, daria para dizer 1,5%, 1% ao mês. Prometer é complexo, né? Prometeu alto retorno também, não precisa nem escutar o resto. E tem aí as derivadas, que são pessoas que fazem tudo isso daí que eu falei anteriormente e botam sempre aquela ostentação cafona, né, para apelar para o senso de ganância das pessoas. Tem essas três aí. Você pode jogar fora. Olha o histórico das pessoas também. Geralmente quem faz pirâmide já se envolveu em outras pirâmides antes. Então, acho que quem fizer essa checklistzinha já se livrou das pirâmides. Agora, não é porque não é pirâmide que não pode ser um mau negócio, né? Tipo, ah, puta, você vai comprar uma determinada ação. Pode ser que não seja um bom negócio. Isso não significa que é uma fraude, que é uma pirâmide, nada disso. Significa que não é um bom negócio, né? Daí, putz, podemos gastar aqui 3 horas falando como analisar uma ação. Mas é mais ou menos isso. Assim, se você fugir das pirâmides, você já está na frente de quase todo mundo aí. E se você começar a investir direito, daí você pula na frente de todo mundo mesmo. Com certeza, muito bom. Tiagão, explorando um pouco do teu lado empreendedor, como foi assim investir nesse mercado, continuar mantendo uma empresa, crescendo? Conta um pouquinho mais da Suno para a gente, para quem está na audiência aí, para benefício de todo mundo que está plugado, tanto no ao vivo quanto nas TVs aí dos ambientes da Regus. Cara, empreender, ainda mais do nosso jeito, né? A gente não teve nenhum fundo por trás e tal, e não tem nenhum problema com isso. Pelo contrário, foi até bom que a gente manteve participação. Eu brinco que é escalar o Everest sem equipamento, né? Você empreender uma empresa de crescimento sem, recurso financeiro que outras empresas têm, é escalar o Everest sem equipamento, né? E eu acho que tem algumas coisas que jogaram a nosso favor ao longo do tempo. Inclusive, a gente. Opa,
estou acertando a imagem aqui. É, uma das coisas que a gente fez, Thiago, e acho que a Regus é uma empresa que faz isso daí, é você não fazer os investimentos de capital físico, né? Terceirizar o máximo possível. Então, a gente fica localizado num co-work, como a Regus. É, nós ficamos, os nossos equipamentos, servidor, essas coisas, ficamos na nuvem, a AWS. Então, a gente foi sendo uma empresa asset light. A gente paga por esses serviços, né? E não tem essa preocupação. Então, podemos, desde o começo, focar na operação e não ficar gastando tempo com coisas pequenas. Eu já tinha sido sócio de um negócio antes, né? Como você bem citou no começo. E, cara, quando quebrava o ar-condicionado, caía a internet, tinha que parar eu lá e consertar. Essa é uma das coisas que eu falo para as pessoas. Foquem na operação, né? E deixe essas coisas para quem é especializado, uma empresa como a Regus aí. Outra coisa, foque em receita, né? Tipo, o melhor dinheiro do mundo não é de investidor, não é de banco, é do cliente. E como que você faz isso? Tendo um bom produto, tendo bons resultados para os seus clientes, né? Então, basicamente, é isso que a gente tem se proposto desde o início, né? O nosso modelo, ele é asset light, né? A gente não tem muitos ativos, né? A gente tem 300 pessoas e, basicamente, o nosso único imobilizado são os computadores que temos aqui, né? O meu, inclusive, que está aqui do meu lado, é de 2012, que eu trouxe de casa, né? Preciso até atualizar ele. Mas, enfim, é isso. É ter uma empresa rentável desde o começo e reaplicar os lucros para que a empresa continue crescendo. E é mais ou menos isso. Enquanto tiver oportunidade de crescimento, a gente vai continuar reinvestindo. Acho que isso é uma coisa que eu também falo para as pessoas, né? Eu poderia muito bem ter sangrado a empresa, comprar carro, casa, não sei o quê, né? Certamente a empresa teria sido drenada e teria um crescimento menor hoje. Parte do nosso crescimento que a gente nunca pagou dividendo e sempre reaplicou para continuar crescendo. Muito bom, ótimo exemplo aí, parabéns pela trajetória. Tiagão, vou jogar de novo aqui o site da Suno, que eu queria explorar contigo a necessidade de as pessoas se especializarem, terem educação financeira, né? A gente falou do papel do influenciador, mas as pessoas podem fazer a diferença. Quem está nos ouvindo agora, por exemplo, e quer conhecer mais, tal, eu vi esses dias até você fez um post que foi muito legal, você falou assim, se você investir R$1 por dia, parece muita coisa? Não parece muita coisa. Só que se você investir na sua educação financeira R$1 por dia, por exemplo, você tem um curso lá da Suno para você entrar no mercado de investimentos, entender como é que funciona. Como tem sido para vocês, assim, essa, digamos assim, profissionalização do ensino do mercado financeiro? Uhum. Boa pergunta. Assim, quando a gente fala de educação financeira, eu acho que é um leque muito grande, né? Eu acho que o grande desafio do Brasil não é nem assunto que ajuda a endereçar, né? A gente entra mais na parte de investimentos, que é a última etapa, né? Eu acho que é muito importante umas etapas que vêm antes, né? Que é o cara basicamente ganhar mais e gastar melhor o dinheiro e fazer sobrar no final do mês. E a gente sabe que 90% dos brasileiros não poupam, são muito poucos que fazem sobrar dinheiro no final do mês e por conta disso a Bolsa tem até poucos investidores comparados com outros mercados. Então acho que o grande desafio do Brasil é dar essa educação financeira básica pro mundo todo. E a gente tem feito esse trabalho já na parte mais educativa do mercado acionário. A gente acredita que nós somos uma das peças importantes para a divulgação desse mercado, que é vencedor ao longo do tempo, é bom para o investidor. E o que a gente tem feito é usado muito esses canais digitais que facilitam muito a distribuição, que é global, 24 horas por dia, em qualquer lugar do mundo. Então, o cara consegue acessar num custo muito baixo boa parte dos materiais que a gente produz aqui. A gente tem hoje 98% do material consumido na Suno, né, no Grupo Suno, porque a gente não tem só o site da Suno, tem outros sites também. 98% do material que é consumido no nosso grupo é gratuito.
né? A gente acha que é assim que vai aumentar o mercado. Dando material gratuito, alguns vão querer acessar a parte paga em algum momento. Muito bom. Agora eu vou aproveitar então, Tiagão. A gente caminha para a reta final da nossa transmissão ao vivo aqui. Para você que está plugado ainda em Talks, né? Mande sua pergunta, né? Mande seu ponto de vista aí. Algumas perguntinhas da audiência aqui. Sua visão sobre criptomoedas. Cara, eu não invisto em nada que não tenha fluxo de caixa. Basicamente, sobram ações, imóveis e também um pouco de título público, títulos em geral, né? Então, eu não invisto em nada que não tenha balanço. Isso não significa que não possam ter oportunidades, mas eu não invisto, né? Não invisto em ouro, não invisto em criptomoeda, não invisto em obra de arte. Não invisto em carro antigo, eu não pretendo investir em nada que não tenha balanço. Eu acredito que se você for ver, as maiores criações de riqueza da história da humanidade foram em imóveis e participações acionárias. É ali que eu resolvo focar. Muito bom, muito bom. Você acha que o mercado imobiliário, agora trazendo de volta para o tema aqui, né, do real estate, o mercado imobiliário vai ser muito impactado pelas eleições no ano que vem? Vamos lá, quando a gente fala de mercado imobiliário, ele é muito amplo, porque você tem geografias diferentes e tem segmentos diferentes, né? Então, e mesmo dentro de uma geografia, tem diferenças, né? Um imóvel residencial na Zona Sul, tem um preço, tem uma dinâmica, e na Zona Sul do Rio, né? E outro na periferia tem outra. Então, é sempre complicado falar de mercado como um todo. E mesmo dentro do mercado imobiliário, você tem as construtoras e você tem o mercado de propriedades, né? O que é o mercado de propriedades? É a propriedade que compra e vende já pensando no aluguel. Eu acredito que se os juros subirem para conter uma potencial elevação do dólar, certamente o segmento pode ser impactado. Mas no longo prazo, eu acredito que o Brasil tem tudo aí para ter que fazer investimentos grandes no mercado imobiliário. Nós temos um déficit de habitação enorme, nós temos um metro por pessoa, metro quadrado por pessoa de logística, de shopping ainda muito, muito pequeno no Brasil. Acho que o mercado de imóveis no Brasil tende a crescer bastante ao longo das próximas décadas. Muito bom. Qual a dica que você dá para quem ainda não está na bolsa e ainda investe na poupança? Bom, cara, acho que a primeira dica, dê o primeiro passo, dê o primeiro passo. Abre uma conta hoje numa corretora e compre uma ação. Eu vou falar uma coisa assim, compre uma ação de qualquer empresa, né? Pouquinho, não estou falando para você dar um all-in, só para você aprende muito no processo, de você abrir uma conta numa corretora, ter que estudar um pouquinho de como é que funciona a tributação. Daqui a pouco você aprende a analisar uma ação e tal. Então, faça isso, faça hoje, não deixe para depois. Muito bom. Tiagão, pegando agora o gancho aqui de mais umas duas perguntinhas que a gente tem aqui, vou tentar dar uma potencializada na pergunta. Olhando para a Suno hoje, assim, a entrega 360 para os clientes de vocês, desde a educação até a gestão dos fundos, né, de ser asset e tudo mais, para onde caminha esse mercado financeiro? Você acha que cada vez mais empresas como a Suno vão se digitalizar, entregar uma experiência mais digital ainda para o cliente, seja no celular, seja no computador? Ou você acha que o famoso, eu não sei se o termo é 100% correto, mas o home trader, aquele cara que está tentando empreender sozinho, fazendo a coisa na bolsa, também deve ganhar espaço? Como é que você olha, sei lá, 5 anos no mercado financeiro, para onde você projeta? Vamos lá, mercado financeiro é muito amplo, vamos focar só na parte de investimentos, porque podemos falar de crédito, podemos falar de cartão de crédito, podemos falar de seguros, etc. Vamos falar de investimentos. Eu acredito que o futuro dos investimentos é seguir muito o que aconteceu nos Estados Unidos. Basicamente, a gente vai ver uma experiência cada vez mais digital. Vamos ver cada vez mais pessoas fazendo o autosserviço, né, dependendo menos de terceiros. Ainda vai ter profissionais que fazem gestão, mas acho que vai crescer bastante o número de investidores que tomam conta do seu próprio dinheiro. Eu acho que a gente vai ver cada vez mais propostas alinhadas entre o prestador de serviço e o investidor, e cada vez mais eficientes. Ainda
ainda tem muita gordura, tem muita taxa alta. Eu acho que é uma combinação de todas as coisas que eu falei ali. Então, e para terminar, cada vez mais transparência. As pessoas estão cada vez mais cobrando transparência das taxas que cobram. Então, basicamente, isso aí que eu acredito que é o futuro. Daqui 5 anos, eu acho muito difícil a gente regredir nesses 5 pontos que eu falei. Acho que vamos crescer em digitalização, autoatendimento, transparência, custos eficientes e alinhamento entre prestador de serviço e cliente. Isso aí é uma tendência sem volta. Muito bom. Tiagão, para encerrar aqui, quem é o Tiago no final de semana? Quais são os hábitos de sucesso, os hobbies por trás do empreendedor de sucesso do mercado financeiro? E os hobbies do Tiago são os hobbies da minha esposa. Eu acompanho ela onde ela for ali. Mas assim, eu gosto basicamente de viajar e comer bem. Acho que isso aí é um dinheiro bem gasto, esses dois. Muito bom. Legal. Tiagão, nossa audiência aqui, né, no LinkedIn, no YouTube, também nas unidades da Regus, do Space, aí, que estão acompanhando, sempre tem aquele momento de wrap-up, digamos assim, um fechamento, né? Então, se tivesse que dar um wrap-up aí de tudo que a gente discutiu hoje aqui, assim, bem focado no nosso tema, né? Retomada no mercado financeiro e real estate e considerações finais para a nossa audiência, por favor. Bom, eu acredito que existam muitas oportunidades de investimento em tudo que é relacionado ao imóvel na Bolsa, seja as empresas listadas, né, empresas de shopping, acho que estão muito baratas, como as empresas, os fundos imobiliários. Eu acredito que deve ter uma retomada em algum momento nas cotações desses ativos. E eu acredito que todo mundo que queira empreender também deveria considerar ser lucrativo no primeiro dia, né? Não depender de investimento. Então, basicamente, isso daí, queria aqui agradecer. Tem uma novidade, a partir de hoje aqui, somos clientes aqui na Regus, foi até uma coincidência. Espero ficar com você durante um tempo. Tá bom? Muito obrigado, Thiago, e vamos ver se a gente se encontra novamente. Muito bom, obrigado pela confiança, né? Então, vou mostrar mais uma vez aqui, gente, o site da Suno, tá? Para quem quiser conhecer mais, suno.com.br, né? Uma das empresas do Thiagão ali, do Xará, com certeza você vai conhecer bastante. E sigam o Thiago, quem está no LinkedIn aqui, ó, o perfil do Thiago está aí na tela, né? Fácil de encontrar. E também no Insta, né? Thiago G. Reis ali, vai seguir ali o Thiagão. Thiagão, obrigado pela presença no Intalks, ótimo bate-papo, conciso, direto e prático, como sempre. Porta sempre aberta aqui para estar voltando e lembrando a todos na audiência aí, né? Estamos no mês de Outubro Rosa. Não esqueça de ver, a gente já trouxe vários temas aqui voltados ao Outubro Rosa. Está lá disponível tanto no YouTube quanto no LinkedIn. Para você que acompanhar a live aí, deixe seu joia, deixe seu like, compartilha a live também, né? Gostou do bate-papo? Ótimo, traz aqui para a gente seu comentário. Cada vez mais a gente está focando aqui com tudo do Intox para aquilo que vocês têm pedido. Tiagão, muito obrigado aí de coração pela participação. Até a próxima. Tá bom, muito obrigado. Tá bom, muito obrigado e a gente se vê por aí. Boa.